Vocês têm de tudo, né? Altas coisas, meu Senhor. Ah? Muita coisa. Teu pai compra. Deixa eu ver, faz pra uma ver. Tá, vai ser tudo visto. Ó, deixa eu entrar lá. E aqui então, é, tá o nosso rádio. Não. Ai. Ah, eu quero ver. Tá. As coisas que vocês têm. Tá acabando a pilha já da fatura. A pilha já acabou. Tira a charampinha. Lá. Charampinha não, é, como é o nome desses dois? Ai, nosso cachorrinho. Ai, foi, né? Tira, foi, abre lá. As duas juntas. Tá. Tira da mesa e lava a louça. Tá. Vem da cá.